I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. Doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. A picture of you. Amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, sejam bem-vindos a mais um vlog da van. Como vocês viram aí, já decorei a cesta, já fui lá na padaria, peguei tudo fresquinho, pão fresco, presunto, mussarela, tudo fresquinho para essa cesta que eu vou montar agora, certo? E eu vim aqui também agradecer porque nós batemos 10 mil inscritos aqui no canal. É isso mesmo, gente. Vocês imaginam assim, 10 mil pessoas é muita gente, graças a Deus, 10k, e eu sou muito grata a vocês por todos que estão aqui, por todos que assistem os meus vídeos, que compartilham, que curte, que comenta, enfim, obrigada a cada um de vocês que estão aqui, que Deus abençoe vocês grandemente. Eu estou muito feliz. Depois eu vou lá no meu Instagram agradecer também, então quem não me segue lá no Instagram, corre lá, eu vou deixar aqui pra vocês. E lá eu posto muita coisa do dia a dia, sobre as cestas, enfim. Então agora eu vou montar a nossa cesta, vou mostrar pra vocês melhor os itens que eu vou pôr nela. Aqui nós temos pão francês, ó, já tá embaladinho, pão mandi, temos pão doce, temos presunto e mussarela. Olha só, gente, quando a gente pega fresquinho, como que fica bonita, até embaladinho, da outra cara pra cesta. Não fica aquele negócio, né, de dias dentro da geladeira, sabe? Então, por isso que eu pego fresquinho. Olha os pães, que bonito também. Aí, aqui nós temos sucrilhos, danete, temos suquinho de uva, pit stop, torradinha, belvita, cappuccino, café, açúcar, geleia e manteiga. Agora eu vou montar e vocês vão ver como que fica linda essa cesta montada. Olha só que bonita que ela ficou. É vermelhinha. É um casal de namorado, então vai ficar bem, bem romântica essa cesta. Say something that will make my day. 'Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was de mostrar essa xícara, essa cesta também dessa xícara aqui, ó, que bonitinha. Muito fofo para tomar café. É excelente. Aí eu coloco sempre. O açúcar, né, cappuccino, tudo aqui dentro, ó, em pezinho. Fica bem legal também. O açúcar. Suco, torradinha, nossa gravita, eu sempre tenho esse chocolate surtido, gente, que eu compro, né? Sempre eu coloco na cesta de mim pro meu cliente. Olha que cesta que ficou linda. Uma cesta bem montada. Duas pessoas comem porque é dois pão francês, é dois pão mondi. O pão doce, ele é grande, então a porção de presunto e mussarela também é boa. E ainda tem as miniaturas, né? Que são bastante também. Então, ó,
fica muito 10 essa cesta aqui. Eu gosto muito dela e eu vendo ela assim muito mesmo. Essa cesta aqui dá pra vocês venderem por 95 até 110 reais. Que é uma cesta que sai bem. Vocês sempre veem eu usando aquele balão de coração pequeno, que eu já dei até a medida dele aqui no canal pra vocês. Hoje eu vou estar usando esse aqui, ó. Sabe aquele de festa mesmo, que você coloca o canudinho aqui e enche? Eu vou colocar esse, porque é uma cesta especial para esse cliente, então eu vou colocar esse balão grande aqui. Aí eu vou encher e vou colocar um palitinho de churrasco, porque ele fica com a haste bem grande e aí fica certinho na cesta. Vou encher aqui, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Morda, bom dia. Bom dia, né? Bom dia, boa tarde, boa noite, não sei qual eles vão assistir. Ou de madrugada aí. Ou de madrugada, né? Porque tem gente assistindo o vídeo de madrugada. Nós vamos dormir com 9.998 inscritos. Acordei com 10.004 inscritos. Então, gente, se inscrevendo e assistindo de madrugada, né? Gente, olha que balão lindo. Isso que eu falo pra vocês, dá pra adaptar. Quem não tem aquele coração pequeno, pode usar esse aqui, ó. Que dá certo também. Então, aqui, ó. Que bonito que ficou. Aí, agora, eu enrolo ele aqui. Enrolo aqui, ó, nessa pontinha. E passo a fita aqui. Olhem só como que fica bonito esse balão por uma ocasião especial. Eu coloquei o palito de churrasco, passei fita em volta e coloquei ele aqui. Vocês podem até ver até onde vem o palitinho de churrasco. Eu deixei ele bem compridinho assim, pra ele dar uma sustentabilidade. Aí, vim com a fita vermelha, dei um nozinho aqui antes de pôr um laço pra ele ficar com bastante estabilidade, pro balão não ficar caindo. Ó, então, ela fica assim, olha que linda que ficou. Aí, agora eu vou pôr o laço. Gente, olhem só, eu achei linda. O que vocês acharam? Eu acho que fica bem romântica. E como eu falei pra vocês, a gente vai adaptando as coisas, né? Ó, esse laço todo de coraçãozinho também. Ficou bem bonito, né? E a cesta no vermelho, com o embrulho transparente, dá um tchan. E esse balão aqui, show de bola. O que vocês acharam? Então, fica mais essa dica desse balão aí pra vocês. Então, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Queria compartilhar com vocês. É uma cesta que eu vou entregar. Então, queria compartilhar com vocês essa cesta, porque eu nunca mostrei ela com esse balão grandão, que eu sei que vocês conseguem encontrar mais fácil esse aqui do que aquele outro pequenininho que eu sempre encontro nos vídeos. Então, pra vocês verem que dá pra gente adaptar, que se não vem canudo, dá pra gente colocar um canudo, dá pra gente colocar um palitinho de churrasco, que fica bonito, fica legal. Então, fica essa dica pra vocês. Mais uma vez, muito obrigada por ser inscrito aqui no canal, né? Por estar participando dessa família que cresce a cada dia mais. Que Deus abençoe vocês grandemente. Eu estou muito feliz, né? E agora, bora pra 15.000K, né, gente? Que foi, amor? Fazendo um cafezinho aí pra comemorar os 10K, né? É isso aí, gente. Eu vou lá fazer essa entrega agora, tá? E vai ter durante a semana dicas de cesta para o Dia dos Pais com cerveja. Então, se você não é inscrito, se inscreve. Ative o sininho para você não perder as notificações aqui do canal. Um beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.